professor Bira de Literatura. Tudo bom, galera? Aqui é a prof. Rafa de Artes. Olha só, nós nos juntamos para fazer análise, uma resolução de uma questão que envolve arte e literatura. Literatura também é uma arte, né? Mas nós, como disciplinas, elas são separadas para trabalhar, pelo menos didaticamente. O Enem costuma juntar elas e áreas afins, a famosa interdisciplinaridade. Então, Rafinha e eu vamos fazer análise de uma questão aqui para vocês, certo? Então, belezura, olha só. Se eu ligar, fica melhor, né? Aqui, ó. Aqui, opa, fui direto. Vamos voltar aqui, ó. Com relação à representação artística, como a literatura, a pintura e o cinema, de muitas outras que existem, né? Pintura, escultura, dança, grafite, enfim. Mas aqui fala de literatura, pintura e cinema, tá? Duas mais tradicionais, o cinema mais atual, digamos assim. Falei alguma bobagem, prof? Não, com certeza. Nossa, o cinema justamente busca mais essa inter-relação entre elas. Traz isso muito forte. Perfeito. É incorreto afirmar que... Então vão ter cinco respostas ali, uma vai ter um equívoco. É essa que nós temos que achar, porque as outras quatro estão corretas. Bira, sempre vão lembrar, né, a questão de estar atento a palavras-chave na formulação da questão. O incorreto, ele é uma palavra-chave nesse momento. Se eu não estiver atento na hora da leitura, eu daqui a pouco me atiro lá numa questão que não tem nada a ver com o que é a pergunta do... E essa lembrança da Rafa é tão boa, porque daqui a pouco, se tu não se ligou o que é incorreto, tu tá naquele momento ali na tensão, lê a primeira, tu já vê que ela tá certa, por exemplo, e tá? já se atira, ó, já ganhei tempo, porque ela tá certa, mas não era correta, é incorreta. Sei que é bobo, mas acontece muito. E a dica, né? Nem não se preocupe em destacar a palavrinha correta pra você, sempre vai colocar ela numa formação como letra normal dentro do corpo do texto. Exatamente, não vai ser diferente da escola, que a gente dá aquela dica, né? Bota bem negrito. É, ou caixa alta. É verdade. Então, pessoal, olha só, a banca mostra isso para nós, ó, cinco questões que vão envolver literatura, música e cinema, artes, literatura, né? Ou as artes em geral aqui. Então, a letra A, eu vou ler cada uma das respostas aqui e Rafa analisa com você, certo? Muitas formas de arte são criadas e desenvolvidas a fim de promover uma reconstrução, criação dos mundos real e ficcional, bem como para registrar e representar nossa cultura e nossa história, Rafa. Isso é fato. Se a gente tivesse que descrever a arte, talvez essa seria uma boa forma de trazer esse conceito para vocês, né? A arte, ela é a expressão da vida, ela é a forma como o artista se comunica para o mundo. Ele pode se comunicar a partir de uma recriação da experiência dele com este mundo, ele pode criar algo a partir da experiência dele com esse mundo, e ele também pode fazer, né, uma análise, uma expressão dentro desse contexto, circulando entre aquilo que é ficcional ou real. Ele pode brincar, a arte te permite ter essa brincadeira, mas ela sempre vai partir de um pressuposto da realidade, de uma contextualização. Então sim, ela faz muito sentido, principalmente quando pode trazer, né, a relação com a nossa cultura, com a nossa história, porque é dali que a gente vai tirar a essência da criação, construção, reconstrução para a arte. Perfeito, né? Acho que a Rafa falou uma coisa assim, ó, tá aqui uma boa definição de arte. Exato. Aqui, claro, ela é ainda bem pequena, é um mais ela isso, é maior é do que isso, mas sim, já é um passo interessante para compreender a produção artística do ser humano. Beleza? Então, tá certo, né, Rafa? Tá certo. Então, já pulamos. Ó, aquele exemplo que eu tinha dado, tu lê isso aqui, tá certo, já marcaria se não tivesse ligado, que é a incorreta. Tá? A letra B diz assim, ó, essa é a parte da Rafa mesmo, ó. Os primeiros registros artísticos dos seres humanos são desenhos e escritas rupestres nas paredes das cavernas, por meio das quais é possível compreender como era o mundo e as formas de organização social. Antes da Rafinha falar, aqui a gente fala de uma produção lá nos primórdios, né, pessoal? Então, assim, essa organização social é difícil nós sabermos. A arqueologia nos mostra isso, a história mostra isso, mas a arte entra também. Então, ela vai falar, por exemplo, o que é uma pintura rupestre para vocês. O que é essa produção artística dessa época, Rafa? Então, primeira coisa é tentar se localizar no tempo, de que tempo a gente está falando, né, pessoal? Quando a gente lê o registro, se são os primeiros, bom, a gente está falando lá do princípio pré-história.
arte nessa pré-história, como que ela acontecia. Esses artistas, primeiro que nem sabiam que estavam fazendo arte, mas eles estavam buscando o quê? Comunicar-se com esse mundo. Eles queriam interagir com esse mundo. Então, o que que acontece? Eles vão buscar na habilidade que eles tinham naquele momento, já que não havia uma língua escrita, né? Então, o que que eles vão fazer? Eles vão buscar a habilidade que eles desenvolveram a partir da observação do mundo deles. Olhar a natureza e, a partir dessa observação, eu me comunico com o resto, a partir da imagem, porque é a imagem que ele observa. É o mundo por imagens que ele está observando. Então, ele vai trazer essa imagem e ele vai usar a habilidade dele, muitas vezes gráfica, para registrar no que ele tinha na época, já que ele não tinha um papel. Vamos registrar aonde? Nas paredes das cavernas. Por isso, remetemos ao termo rupestre, ok? Arte rupestre, pintura rupestre, quer dizer a pintura na caverna, a pintura na pedra. E a partir daí, esse artista vai começar a, primeiramente, rabiscar, sem se preocupar muito com o que ele está criando, onde a gente usa o termo escritas, rupestres, e depois ele começa a desenhar, ele começa a dar forma àqueles rabiscos e a imitar a realidade. Uma dica importante, né, Bíblia, da gente falar é a questão do termo naturalismo. Vocês vão ouvir, né, que as imagens pré-histórias eram imagens naturalistas, porque elas copiavam, elas tentavam retratar a natureza. A natureza, okay? Que eles estavam inseridos. Exato. Então, né? De novo, certíssima, não tem como a gente negar algo dentro dela. Então, perfeito. Que explicação, hein? Que explicação. Eu aprendi mais aqui do que no meu ensino médio inteiro, né? Então, tá correto. A letra C diz para nós o seguinte, ó. Toda produção artística está integrada em um tempo, cultura, história e tradições. O trabalho com as palavras representa nossa história a partir de construções simbólicas. Aqui temos duas partezinhas. A primeira tem a ver com a Rafa. Tá certo essa primeira até o ponto aqui, final? De novo, se vocês conseguiram reconhecer que a A e a B estão certas, é impossível dizer que isso está errado. Exato. A já começa por aí. Elas estão ligadas. Elas estão totalmente ligadas. A gente está falando da relação de criação a partir de uma época. Então aqui, ó. Letra B, período. Era aquele período a manifestação artística daquele tempo. A gente está falando de cultura, história e tradição, letra A, onde a gente vai sempre trazer aquele reflexo do que o artista vive naquele tempo e naquela realidade dele e naquela época dele. E o complemento dessa resposta diz assim, o trabalho com as palavras, aí entra a literatura, em algum momento o texto escrito vai aparecer, em algum momento o texto escrito vai ser direcionado à literatura, com a sua simbologia, suas figuras de linguagem, etc e tal, como diz aqui, ó, o trabalho com as palavras representa a nossa história a partir de construções simbólicas. Não só simbólicas, elas podem ser realistas, objetivas também, mas, como nós sabemos, a literatura trabalha muito mais com essa simbologia, essa capacidade, a linguagem conotativa, né? Essa capacidade de múltiplas interpretações do texto escrito, assim como tem as múltiplas interpretações da imagem, por exemplo, que é o... E também traz o símbolo muitas vezes. Exatamente, o signo, o símbolo, né? A simbologia. Então, a letra C... De certo, está corretíssima também. A letra D diz para nós o seguinte, ó. A obra artística pode ser considerada como sendo um exemplar da expressão de sua época e de sua cultura. Eu acho que nós já ouvimos isso ali. Ah, né? A banca meio que está se repetindo. Está dizendo. Né? Essa questão de expressar-se talvez seria um novo dentro do contexto, porque época já foi citada aqui no tempo, cultura já foi citada aqui na letra A. Mas a questão é expressar-se, ele está trazendo justamente isso, o artista ele tem esse papel, se comunicar com a realidade, o tempo dele a partir da arte, então ele vai se expressar usando a linguagem artística, né? E aí a gente pode usar essa linguagem artística de uma forma bem ampla, dentro das artes visuais, dentro da pintura, dentro da escultura, dentro da literatura. Atualmente, grafite, por exemplo, está crescendo bastante. Então, assim, linguagem artística usa, né, como uma ferramenta para o artista se expressar. E a gente não pode esquecer nunca que esse artista traz algo dele, né? Ele está externando algo para nós, né? Tu pode gostar, não gostar, tu pode se identificar, não se identificar, mas ali tem uma produção artística e ela vai perpetuar. Gosto muito daquela frase do Pereira Goulart, a arte existe porque a vida não é suficiente, não, né? Imagina a nossa vida sem arte, pessoal. Tira pintura, música, cinema da tua vida, o que que tu vai fazer? Que graça a vida é ter. Bom, se as quatro primeiras estão certas, nós já sabemos que a E está equivocada. Então, agora a E vai trazer uma informaçãozinha diferente. E nós temos uma presença ilustre
o professor de música, Marcelo, né, tá aqui para explicar um detalhe muito técnico dessa resposta. Então, eu vou me retirar um pouquinho, eu vou ler. Fica. Não, mas é que os três não cabem aqui. Vai estragar o visual. Né? Eu vou pedir para ti ficar um pouquinho para cá, só para ler, ó. Pessoal, se liga a letra aí, ó. A música, tá aqui, ó, professor de música, né, é reconhecida como sendo a principal representação artística, pois relaciona a literatura à instrumentalidade. Temos duas questõezinhas aqui. A primeira, a palavra principal, e segundo, literatura, relacionar a literatura a instrumentos ou a instrumentabilidade. Instrumentalidade, certo? Bom, Rafa, quer falar alguma coisinha nessa parte? Eu quero falar, então, para ter cuidado com essas palavras radicais. Gente, isso é essencial. Toda vez que vocês forem ler uma questão, duvida se vocês encontrarem uma palavra que fecha o pensamento. Fechou, já fica com aquele sinalzinho de alerta. Opa, vamos dar uma analisada no resto para ver se realmente faz sentido essa radicalidade, esse pensamento tão fechadinho. Então, essa é a minha dica do pensamento. Cuidado com isso sempre. É perfeito, por exemplo, assim, ó, sempre, nunca, todas as vezes, já cuida sinaliza. Já fica com o pé atrás. Então, a partir disso, e outra, né, queridão e queridona, a música é a principal? Não tem arte principal, né? Todas têm gosto pessoal. Para ti, talvez a música seja a principal. Mas no mundo onde as artes estão inseridas, todas têm o mesmo potencial de expressão. É, exatamente. Bom, seguinte, eles quiseram fazer um pegaratão, né, aqui. Porque o que acontece? Quando tu divide as musas da arte grega, tu tem, são das nove, tu tem três que se relacionam, por exemplo. Tu tem. Vou correr. Tem Euterpe, que é justamente a musa da música. Tu tem Polimnia, que é a musa dos hinos sacros. Uhum. E tu tem Calípoli, que é a musa da bela voz. Essa eu não sabia, essa eu tô aprendendo agora. Essa eu tô conhecendo agora. No caso, entre as nove musas gregas, três estão relacionadas à música. Mas só que essa coisa de colocar a música como a arte das musas, porque a própria palavra música quer dizer music technique em grego, que quer dizer a arte das musas. Não é por efeito de que é a arte principal. Não, isso não existe. Isso não existe, certo? É só uma questão de organização moderna dos estudiosos de literatura grega para o século XIX. Outra coisa, gente, quem assistiu a aula sobre a teoria da canção sabe que a canção em si, ela não é apenas o texto ou não apenas a música. Ela é a junção dos dois elementos. A canção, ela não é a música instrumental. A música, a canção, ela não é a música instrumental. Ela não é só a poesia, ela é a junção dos dois elementos. Então, não existe as coisas de eu pegar a literatura e colocar a instrumentalidade nela, por exemplo. Não. A canção, a letra da canção, ela é pensada para que ela tenha aquele objetivo lírico dentro da arte dos sons. Não uma coisa separada, a gente junta as duas coisas aqui e vamos fazer um... Ah, um parênteses bem. Então, Marcelo, olha só a questão de talvez fazer esse link, porque eles pensam um pouco, por exemplo, hoje a arte contemporânea faz isso em muitas expressões, ela mescla linguagens e tu não sabe se é fotografia, escultura, pintura, desenho, porque tá tudo misturado. E isso pode ser para trazer um agarradão. Não é, tipo, já que isso acontece na arte contemporânea, será que não acontece também lá na música? Né? Só que a canção, como a gente sabe, é uma expressão tão antiga quanto o homem. Exato. Certo? Tranquilo, pessoal? Ficaram os dois falando e me esqueceram de mim. Tá bom. Então, aí, equivocada com essa bela explicação de nosso professor de música, Marcelo, é a letra E. Né? As quatro são definições maravilhosas, que encaixam as artes realmente, né? E a letra E não fecha, ela é a incorreta. Certo, queridão, queridona? Nós três nos despedimos, mas em breve mais aulas interdisciplinares entre nós. Tchau! Tchau, gente!